Atenção! Largada para o sexto páreo do programa. E de pé embaixo, Dali Hulk tomou a ponta. Mantém um corpo de vantagem, vai sendo atacado por dentro pelo Kluf. Opa, ficou mal o Kluf. Foi levantado. Foi botado agora por fora. Ponteia Dali Hulk, 2 e 3, Kluf em segundo. Lá por fora, agora lançado por dentro, Totemo Joy tomou a terceira colocação. Badminton em quarto, entraram pela variante. Ponteia Dali Hulk. Ele tá acelerado, tem 2 e 3, Kluf avança por fora, Totemo Joy por junto aos paus em terceiro. Eles vão se aproximando da reta final. Contorna a curva de chegada. Entram pela reta final. O ponteiro é Dali Hulk desde larga. Mantém 2 e 3 corpos de vantagem. Totemoyoi avança sobre Kluf e vem tentar a segunda colocação. A 300 do espelho. O Totemoyoi tomou a segunda e avança para cima do ponteiro. O ponteiro é Dali Hulk. Tem 3, 4 e 5. O Totemoyoi avança por fora. Tomou a segunda colocação e vem para cima do ponteiro. Em frente ao totalizador. Ponteia Dali Hulk. Totemoyoi em segundo. O Dali Hulk largou e acabou. Cruzam a faixa final. Dali Hulk, Totemo Joy, Badminton, Gato Doble, depois o número 4, Forasteiro do States, Kluf e Bigurrilho. Anunciamos a vitória do número 3, Dali Hulk, na direção do M. Gonçalves.